mais respeito, menos violência e mais valorização da mãe, da trabalhadora. Acho que é um dia muito especial para nós mulheres, mas para todas as pessoas em todo mundo. Eu sou da Alemanha, mas moro aqui no Brasil, então é um dia internacional muito importante. É o Dia das Mulheres, pela luta das mulheres, para ela saber desde cedo o valor da luta. A gente está aqui lutando pelos nossos direitos. As mulheres negras estão numa luta igual às demais mulheres, né, numa luta pela igualdade, porém com o agravante da desigualdade racial, que ainda coloca ela em situações mais difíceis ainda. Nossa luta é contra o machismo, é contra a cultura do estupro, contra o golpe que nós estamos vivendo no momento de exceção nesse país, o momento que a economia está indo para o buraco. Tradicionalmente, as mulheres vêm para Paulista para trazer as bandeiras por igualdade salarial, contra a violência de gênero, contra o assédio sexual, por mais participação política na sociedade. Dia 8 de março não é dia de recebermos parabéns, de recebermos felicidades. É dia de luta das mulheres, é dia de falarmos para a sociedade tanto de discriminação que ainda tem com as mulheres em relação a gênero, em relação ao nosso salário, que é menor do que os homens, também em relação à nossa divisão de tarefas domésticas. Que não dá para a gente ter essa marca horrorosa de violência, de estupro, de falta de representatividade feminina no Congresso Nacional. Defender os nossos direitos que estão sendo retirados por esse governo golpista e ilegítimo. É apenas pelo voto popular que nós teremos um Brasil mais justo. E para dar um recado esse ano de que nós, mulheres, como sempre fomos protagonistas de muitas lutas e muitos avanços sociais, nesse momento que o Brasil está vivendo um ataque aos direitos trabalhistas, aos direitos previdenciários, às políticas públicas e de risco à democracia, nós não poderíamos deixar de trazer essa pauta, incorporar essa pauta nas bandeiras gerais das mulheres. Então é um dia de protesto, de conscientização, de luta e de esperança, né, de que a gente viva num mundo melhor, sem desigualdade e com democracia para todos e para todas.